Sei que se acordei o dia. Estou pronto para abrir a cortina. Fecho os olhos e estou noutro clima. Viagem cheia de vaso afirma. Qual é o tema? Tema. Roupa. Não foi por escolha própria. A consiga não foi assim tão boa. O que é que saiu? A consiga não foi assim tão boa. Oh, peculiar, onde está? Ok. O tema é ginásio. Ginásio, barras, peças. Pessoal, foi já lá bem. Onde é que está o... Portanto, vai haver barras. Ok, o tema é ginásio. Está bem, meus jovens? Como eu disse, ei. Acho que é o único tema que eu tenho medo. Mata, mata. Ei. Mata, mata, mata. Mata, mata. Ei. Mata, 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 mata. Ei. Tu vens para aqui, não puxas berros. Para ganhar de mim tem que ser puxado a ferros. Ei, OCA, eu sei que a tua rima custa. Tu tens que puxar, mas a tua rima não puxa. Ouve, agora o Coniga narra. Claro que eu pego ferros porque eu só trago barras. Então o Niga entende como é que o puto faz. Vais-me ganhar, acho que não és capaz. Claro que sou capaz. Mano, o que é que tu queres? Vai rezar aos altares para ver se pegas nos alteres. Porque tu aqui, brother, tu não és bom. Não deixa puxar ferro, tens que malhar no pulastrão. Essa tua rima aqui não tem sintonia. Os alteres, mano, eu faço isso todo dia. Agora tu vais para a pia, porque tu és merda e aqui não pias. Então aqui não pia, isso é o que tu querias. Estás em entropias, oh mano, as rimas são porcarias. Porque tu sabes que tu não tens os poderes liricais. Faz alteres de braço, eu faço alteres mentais. Ok, isso eu também faço. E aqui na rima, Moniga, eu não me embaraço. Então ouve, eu não sou sentimental, mas com a minha rima eu te trago o orgasmo mental. Último, tem calma, a tua rima não descola. O ginásio originalmente era uma escola. E por isso te digo com toda a motivação: se tu queres treinar ginásio, treina a tua razão. Treina a minha razão, mas hoje tu vais morrer. Ginásio é uma escola, aqui também hoje tu vais aprender. E eu vim para te ensinar, e vim para entreter, e vim para te matar, e vim para... Ah! É bom! Ah. Ok, barulho para... Peculiar! Barulho para... CJ! Peculiar! Peculiar, é o primeiro round, tudo que vai? Queres mãos? Concordas? Queres mãos? Quero ver. Irmão, ok, mão para cima para o peculiar. Por favor, mão para cima. Mão para cima, ok. Contamos por aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, por ali. Ok, mão para cima para o CJ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ok. Peculiar, é o primeiro round, tudo que vai? Ai, gostei disso, ai, palmas e tudo aqui é bonito. Ai, que... Agora há palmas, mano, isto é uma nova atualização. Gostei, nova atualização. É nova skin do Fortnite. É a versão. Novo emote. Cala a puta da boca, mano. Mano, cala, estou corta-mocas. Tema. Cadeia alimentar, jovens. Cadeia alimentar. Ui, essa aí, mano, muito feia. Olha, finalmente tens temas bons, puto. Já não é drogas, nem... Eu mandei-te quantos, Alok? Aqui a sombra do Sanjay, o atal. Tu mandaste a pensão alimentar. Mete o beat. Bora. Mete o beat. Quero outra vez barulho para aqui para o Paulo. Onde está o Paulo? Onde está? Outro beat é ele. Grandes beats. Bora, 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 bora. Sabes o Paulo bem ou não? Tu sabes, Paulo bem? Eu não sei. Já provei. Não sabe a conta. Olha o vídeo. Móveis, podes repetir isso para a câmara, por favor? Eu corto. Dar a vida em cada roda, é dar a vida em cada vez. Isto é roda, isto é roda. Isto é
cadeia alimentar. Então, hoje tu vais preso. Ouve, nigga, acredita que eu te desprezo. Então, hoje... A vida, cadeia alimentar, hoje tu vais ser a minha comida. Por ser a tua comida, já perdeste a razão. Tu deves comer muita merda e há comida de prisão. Por isso deixa lá, oh mano, tu és um escroto nesta cadeia alimentar. Sou leão, eu estou no topo. Yeah, é isso que vocês comem. É comida de prisão que no fim te torna homem. Então manda ver e vocês somem. Essas vossas dicas, nigga, não comovem. Oh, mano, honestamente, tu não devias sair ileso. Achas que é muito fixe e é fixe é ir preso? Brother, óbvio que não. Oh, mano, tu és gantone, tu não comes um caralho, falta-te hidratos de carbono. Então, ouve, com essa rima vou repreender. Claro que não é bom ir preso, mas lá é para aprender. E para saber, para não voltar a cometer. Então, nigga, vais ver que hoje tu vais morrer. Ok, eu não vou morrer. Eu vim para te comer, presta atenção, que já estou-te prestes a digerir. Por isso tu estás pronto, que eu vou te foder. Mas os teus nutrientes não dão para me nutrir. Como assim? Se tu nem tens qualidade, vais-me comer para seu prazo de validade. Então vais acabar com diarreia. Hoje o nigga aqui na batalha está reia. Oh brother, tu não tens nutrientes, porque obviamente esse rap tu não sentes. Sabes que é agora, aqui eu já te firo. Até sou vegetariano, mas na battle sou carnívoro. É, bora, olha, olha, bora, olha para assim, hein? Bora, olha para peculiar. CIE? Peculiar? Ok, vamos mãos para cima para o CIE. Mão para cima para o CIE, por favor. Ok, 1, 2, 3, para o CIE. Ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ok, mão para cima para o peculiar. Ok, ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Peculiar. Passa para o CIE. Barulho para o CIE, caralho. Aí, caralho.